tertúlia. Para todos e todas, hoje é dia 14 de abril de 2010, quarta-feira. O verbete é 1537, 3 páginas, 43 logias e 11 máximos. A matéria, que é o título, que é o tema, irrazão. A especialidade, ou a linha de conhecimento, autorracionologia. Definição. A irrazão é a manifestação, propriedade, qualidade, caráter, traço, característica ou condição das atitudes ou posturas irracionais ou ilógicas fundamentadas na antirrazão ou desrazão. Os juízos autopensênicos infundados, as incorreções, a misologia, as desrazões, a absurdez, a absurdeza, a absurdidade, o absurdismo. Os desacertos, os discursos, os deslizes, a desassociação de ideias. A asneira, a asnada, a asnaria, a asneirada, a asnice, a asnidade. Agora, a subcerebralidade, a subcerebração, o subcerebralismo, o subcérebro abdominal, a subnormalidade. Agora, existe também a microcefalia e a microcrania. Agora, ó, a subnormalidade está repetida depois mais na frente, mas lá nós já tiramos. E também tem depois o subcérebro proto-reptiliano. A investida para justificar o injustificável. A pretensão de tornar compreensível o incompreensível. A tentativa de sustentar o argumento logicamente insustentável. A legitimação da barbárie. O criacionismo negando as evidências revolucionistas. A eletronótica desconsiderando as evidências parapsíquicas. A destruição da vida terrestre pelos próprios terráqueos. A irrazão generalizada criando e fixando comunidades baratosféricas. Quer dizer, eu estudo isso aqui, é estudo da razão de ser da baratosfera. Agora, na remissiologia, nós falamos sobre a alucinação, Auschwitz, erro crônico, raciocínio falho e subcerebralidade. Frase enfática. A vivência da irrazão é a perda, sem exceção, dos valores da consciência, incluindo a vida, energias conscienciais, tempo, oportunidades de aprendizagem e companhias evolutivas. A irrazão ainda atua de algum modo sobre você? Em qual contexto? Pergunta. Faz muitos anos que vou em corpo conhecimento esclarecedor e há pouco tempo entrei em contato sério com a conscienciologia. Penso que sou intermissivista, ouvindo as tertúlias e lendo seus livros, encontro tudo aquilo que corrobora o sentimento interno. O senhor poderia me dizer pelo meu nome ou outra característica se isso é verdadeiro? Sou argentina, moro em São Paulo, faz 24 anos, vim de uma família espanhola. Será que estou cumprindo a minha proexa? Também apreciaria muito seu comentário com relação a dois padres da Igreja Católica, Francisco de Assis e Giordano Bruno. Olha, sobre você, tudo indica que você está muito lúcida, você sabe se você está cumprindo ou não o seu projeto. A melhor pessoa para responder isso é você mesmo. Agora, no ponto de vista desses sacerdotes aí, o Chico de Assis foi um grande cara, só que tem que ele era muito mais metido do que todos os outros santos, porque ele queria ser superior a J. Cristo. E era o cara mais demagogo de todos eles. Agora, ele não sabia de muita coisa da demagogia dele, não, mas era uma personalidade muito forte, fortíssima. Ele era senhor de si mesmo, tinha muita autoridade perante a própria consciência. A decisão, razão, determinação dele era muito forte. Isso aí era importante, mas agora, a demagogia dele era demais. Aquele negócio, por exemplo, de pedir desculpa para pisar na pedra, isso não dá, né? Na minha terra, a gente não tem mais gabarito para sustentar isso aí. O nome é Filó.
Agora, Jordano Bruno foi um grande cara, acabaram com ele, ele devia ter caído fora da religião, ele não teve tempo de ouvir isso. Uma coisa séria. Dizem que Allan Kardec foi Jordano Bruno. É uma das hipóteses que eles têm. Tenho muita facilidade de escrever ideias de diversos temas para livros pessoais, todos segundo o paradigma consciencial. Hoje foco em um deles. O senhor considera inapropriado também escrever livros não implicados explicitamente com paradigma consciencial, por exemplo, na área da psicologia ou política como alternativa de arrecadação financeira? Olha, é uma coisa para se estudar, para pensar, né? Nós temos aí o problema da economia da doação. É possível escrever sobre assunto diferente da conscienciologia sem negar nas entrelinhas os princípios do paradigma consciencial, mas tem refletido se poderia prejudicar pela dedicação que um livro exige, minha disponibilidade para os livros, cujos direitos editoriais pretendo doar a editados. Eu só quero te falar o seguinte, os princípios nossos da conscienciologia são o seguinte, na dúvida se abstenha, você tem dúvida. Se está em dúvida, é porque o negócio não presta. Do jeito que está aqui, está na cara. Essas suas dúvidas estão muito evidentes disso. Se algo não presta, não deve fazer maquiagem. Isso aí é tapiação que você está querendo fazer para você. Você está forçando a barra para dar um nihil obsta, para você caminhar, abrir seu caminho. Eu sou da omissuper, omissão superavitária. Hein? O que é que tem? Ah, seu César, ela está ótima. Agora, ó, o que é uma esponja? Olha, quando eu falo que a pessoa é uma esponja, é a chamada esponja humana. É a pessoa que chupa energia tudo quanto é lado, por causa dos assediadores. E ela não sabe que ela é assim. Então ela fica aspirando energia o tempo todo dos outros. E não sabe. Agora, o que, que se passa? Os assediadores vêm e chupam dela. Então, ela chupa daqui, eles chupam dela. Ela chupa daqui, eles chupam dela. Isso é que chama esponja. Quase sempre é uma pessoa assediada sem saber. Mas que às vezes até consegue viver desse jeito como esponja. É muita gente que é esponja. Se vocês forem olhar, como ajudar personalidades que estão fechadas para as ideias libertárias e não admite sequer falar em almas, espírito e muito menos em consciência multimilenária e multiexistencial? Abençoamos e saímos de perto? Qual a abordagem mais adequada? Melhor é a exemplificação. Exemplifique, mostre os fatos através da sua própria vida, seu posicionamento racional. Isso às vezes ajuda. Mostre que você tem mais inteligência do que eles, sem falar nada, pelos atos silenciosos. Poderia explicar o que é cascão espiritual, por que dos mentores espirituais terem a preocupação de desfazer no ambiente antes da chegada dos assediadores? Não, isso aí, geralmente, que eles falam de cascão espiritual, é um ambiente negativo, cheio de energias gravitantes que fazem mal. Isso é bom limpar. Eu, por exemplo, eu sempre chego nas coisas antes para limpar. Quem bebe água em primeiro lugar, bebe água limpa. Isso é o processo. O Wilhelm Reich chegou perto da ectoplasmia ou apenas dominava o magnetismo para conseguir a cura dos seus pacientes? O senhor tem notícia dessa consciência? Eu não tenho notícia dele, não. Agora, ó, ele foi um grande cara e fizeram muita injustiça humana com ele. Muita coisa negativa aconteceu. Mas ele foi um grande cara. Ele fez força. Ele começou a entender o processo da energia, mas não chegou a desenvolver a coisa toda, porque ele foi muito atravessado, né? A vida dele foi muito atravessada por as insurgências, as interveniências, assédios, etc. E ele não tinha tanta culpa, porque ele estava fazendo força. No extrafísico, como são encaradas as dessomas em massa que abatem no planeta atualmente? Terremotos, enchentes, deslizamentos, vulcões. A tenepse é a única forma para amenizar essas perdas? O que mais podemos ajudar? Olha, vamos ajudar com a TARES, explicando as coisas. Tem outras coisas também que tem, né? Por exemplo, o câncer que as lâmpadas, né, fluorescentes causam. Ó, aqui, eu vim falando isso. Se der a gente falar a verdade,
Conheço uma menina que está começando a ter clarividência facial espontânea de consciência transfiguradas e com energias patológicas. O caso me lembrou, no início, das possessões da Annelise Michel, quando ela via rostos de demônios nas pessoas. Bom, esse já é o segundo caso de assédio que eu presenciei. A energia, geralmente, é muito forte, patológica, assustadora, difícil de desassimilar. Qual a melhor forma de agir nessas horas? Que tipo de atitude devo tomar? Ontem confesso que dormi um pouco assustado por causa dessas coisas. Olha, fortaleça o seu estado vibracional cada vez mais, que aí você supera esse problema. O problema é com energia e ter confiança no estado vibracional. Não consigo fazer o EV normal e sinto como se estivesse me dando um passe com as mãos da cabeça aos pés. Isso tem o mesmo efeito que o EV? Dessa forma ajudaria na minha enxaqueca? Não, não tem o mesmo efeito. Você não está conseguindo por causa da sua enxaqueca. Seu processo neurológico está prejudicando o processo parapsíquico. Insista com o EV, com as energias. Pode a prisão de uma determinada canga tribal servir de indício quanto à intermissão? Que parafatos estariam por trás da sintectopia afetiva? É da canga, da codependência afetiva? Tem de tudo, depende da pessoa. Estudo aí é possível. Sindectopia afetiva mexe tudo quanto é processo de afeto alterado da pessoa. Você tem que ver. Cada caso é um caso, a gente tem que ver. Agora, a canga tribal, ela serve de indício para a atmosfera, né? Isso serve. Na TENEPS, é comum o atendimento de consciex crianças? Nos últimos dias, tenho percebido uma interação maior com a assistência à criança. Será que isso pode ter relação com a TENEPS? Pode, às vezes. Mas agora o problema é o seguinte. Quando aparece uma série de crianças para a pessoa atender diretamente o trabalho de assistência da TENEPS, você tem que usar muita energia e pensar que é para essas crianças recuperarem a lucidez. Porque elas ainda não estão ainda não acordaram. Então, muito alterada com o processo de energia. A energia humana que eu estou falando, da matéria. Então, se coloca bastante energia, ela se torna adulta. Toda consciência, em tese, ela é adulta. Se ela aparece como criança, é porque ela ainda não recuperou aquela condição. Eu estou falando consciência igual a gente, pré-serenona, vulgar. Sou voluntário do intercâmbio e participei da minha primeira reunião no último sábado. Trouxe para discussão a possibilidade de estabelecer um encontro entre voluntários, com o intuito de compartilhar as experiências parapsíquicas e suas dificuldades. Percebi uma certa resistência à ideia e uma preocupação para que isso seja formatado de acordo com o que já existe. O que o senhor pensa a respeito? Estive em Foz e percebi nitidamente a defasagem que existe com relação ao tema. Os recursos que o CAEC oferece para o desenvolvimento evolutivo, bem como os níveis de assistência e convivialidade, acredito que não pode ser comparada a nenhuma outra IC. Como diminuir essas distâncias de forma efetiva? Existe algum projeto ou estudo nesse sentido? Depois de todo esse tempo de transferência para a Foz, acarretando uma forte migração de conscienciólogos, que consequências trouxe para as ICs de origem? Olha, eu não penso assim não. Por exemplo, o Wagner Anansi, lá na IAC, e eles estão fazendo um trabalho fora de série matéria de paraperceptibilidade. Não é assim, não. Outra coisa, eles também estão trabalhando muito lá na NAC sobre esse assunto. Então, eu não acho que o negócio é assim, não. Agora, o problema é que essas outras ICs têm poucos voluntários. Nós temos mais do que os outros. Então, aqui o nosso serviço aparece mais porque tem mais gente. Gente, eu tenho 45... equipes de trabalho me ajudando a enciclopédia aqui. Isso é muito sério, é muita gente. Tem gente de todo tipo de perfil positivo a gente tem aqui. Agora, eu queria falar para vocês que agora no dia 30 de abril, no dia 1 e 2 de maio, nós vamos ter a imersão progestoterápica. É autoprogestoterapia em grupo. É o primeiro curso de campo no campus da OIC. Então, está tudo arrumado agora, tem toda a infraestrutura para isso. O EPICOM vai ser o Nário Takimoto. O objetivo principal do curso, proporcionar aos participantes a homeostase holossomática
necessárias reciclagens interconscienciais. Eu vou te contar, mais do que isso, eu vou te contar, tá? Tem tudo aqui. O aluno participa de 4 atividades básicas: autoprogesterapia, projeção energética terapêutica, acoplamento energético e debates consciência terapia. O curso não tem pré-requisito, qualquer um pode experimentar. Se alguém quiser ver aqui com mais detalhe, está aqui. Começa dia 30 de abril, vale a pena ver esse curso. Agora, ó, eu recebi aqui, inclusive tem aqui uma espécie de cartinha que me deram, que o problema é a Gisele e o Jarbas que me deram. O livro é fora de série, é Descobrindo uma Base Comum. E eles aqui estão sugerindo uma coisa que eu vou seguir, que eu também estou sugerindo, que é dar esse livro aqui para você, César, para você estudar os processos, o Conselho dos 500 e outras coisas mais. Esse livro vale a pena ver. Você já viu esse livro? O livro é o seguinte, ele é do Weisbord, Marvin Weisbord, e 35 autores internacionais, Descobrindo uma Base Comum. Então fala sobre os setores industriais, o governo, comunidades, interesses opostos, organizações e redes. É, conferências em busca do futuro. Reúne pessoas para alcançar inovação revolucionária, potencialização, visão compartilhada e ação colaborativa. Conselhos 500, vale a pena, eles estão sugerindo isso aqui. Você passa lá para cima para nós. Vale a pena ver esse livro. O livro é fora de série. Realmente eles têm razão. Eles descobriram uma boa obra. Vale a pena ver. Tem aí, inclusive, uma série de gráficos, uma série de condições, vale a pena você ver. Agora, eles acham que você é a pessoa mais adequada para chegar no Conselho dos 500 com tudo. Você vai ver que a carta que eles me deram está lá. Eles estão certos. Eu estou seguindo a orientação que me deram. Eles são meus amparadores em tudo. Ontem o professor Jarbas, ele tinha me passado já o livro, já tinha dado uma olhada. Ah, é? E aí ele perguntou se era o caso de encaminhar para o senhor, eu sugeri, então agora o senhor está devolvendo. Então, ok. Quer dizer que juntou a fome com a vontade de comer. É isso? Está certo. Quem é que está aí com o micrófono para falar sobre o verbete? Esse verbete, eu sei que não tem nada a ver com vocês. Foi por isso que vocês colocaram na última instância. Esse é o último dos últimos 20. Não é esse? É. Não tem nada a ver com vocês. Agora eu coloco um verbete igual esse. Não é por causa de vocês, é por causa de mim, porque eu preciso disso. Entende? Eu tenho que explicar a minha condição. E vocês, eu acho que vocês me respeitam. Vocês respeitam a minha condição. Evaldo, página 33, na ciclologia. Sim. Você poderia aprofundar o processo do último ciclo? É o ciclo construção-desconstrução dos construtos pessoais. O problema é o seguinte, a pessoa, ela teve uma série de experiências na vida, virou gente, amadureceu. Lá pelas tantas, na intervenção, eles vão lá e convidam a consciência para fazer o curso intermissivo. Nessa hora, então, começa a batalha da pessoa para enfrentar a si mesma numa reciclagem mais profunda. Aí entra o ciclo, construção, desconstrução dos construtos pessoais. Por quê? A pessoa vem com maus hábitos, com as coisas erradas, a irrazão. Aí vem aquela série aqui, ó, que eu falei, né? As desrazões, a absurdez, absurdidade, o absurdismo. Você vê, eu coloquei essas palavras todas parecidas com, a, vamos dizer, aproximações simples, porque o dicionário já fez, já baseado, que o negócio é muito grande. Eles já estão mostrando que tem nuances do próprio sinônimo a respeito das condições dele, porque o negócio é muito comum. Só as insensatezes humanas, não é? Agora veja, o curso intermissivo.
Eu, por exemplo, acho que é o máximo eu trabalhar com vocês que fizeram o curso intensivo. Já pensou se eu tivesse que trabalhar com gente totalmente chuca? Seria muito pior. Agora, com vocês, não, a gente já pode falar a verdade na cara. Se fosse chuco que não fizeram, não podia falar nada disso. Não podia nunca escrever esse verdete. Vocês estão entendendo? Então, esse é o ciclo. Agora, aí vem aquela pergunta cretina que você pode fazer na PECS. Você está em qual lance do seu ciclo de reconstrução? Que é isso aí. Em qual nível que você está? Qual é o lance, o degrau, o patamar que você está? Tem gente que está onde? Tem de todo tipo aí, ainda. Tem gente que chegou, fez o curso de intensivo, veio para cá e começou com a mesmex. Começou a repetir tudo aí, macaquear a si mesmo. Agora chega aqui, ajusta. Tem uma pessoa que o ano passado falou para mim, eu chego aqui, eu fico com uma vergonha. Mas eu não vou perceber. A pessoa fica com vergonha, quer dizer. O que é que a gente poderia fazer quando uma pessoa tem vergonha? Eu não sei. Arranjar um chá, uma coisa dá para a pessoa. Entendeu? Alguma coisa nesse sentido. Agora, Paulo, dentro desse ciclo, o mais difícil normalmente é a desconstrução, né? É. O processo. Por exemplo, você receber a coisa nova, até que você vai bem. Mas o problema é receber a coisa nova desconstruindo, que é o que eu falo, a antiestigmatização. Esse é o trabalho da antiestigmatização. Você tem que acabar com o estigma que está lá atrás. Esse, às vezes, é que é o pior, porque ele exige mais. Tem que haver uma mudança de hábitos. Agora, toda mudança de hábito, quando é muito profunda, ela implica em tremer o temperamento. O temperamento fica abalado, dá um terremoto interno. Então, o micro-universo da pessoa sofre a tsunami. Entende? A tsunami, como eles falam. O cara na televisão estava falando a tsunami. Eles não falam de tsunami, não. Tsunami. Agora, Paulo, a gente poderia falar também que esse processo de desconstrução e construção, até certo ponto, é um processo dialético, porque você mantém... Ele é dialético, cada grupo evolutivo, e principalmente a família nuclear. Ele é inevitável. Agora, aqui para nós, ele é dialético e vira família consciencial. Então, a dialética nossa é a mais braba, é a mais real, a mais autêntica. As outras são um pouco apócrifas. Você está entendendo? Você não pode admitir muito. A autenticidade maior é a nossa aqui. Valdo, a gente fala a verdade na cara. A questão da desconstrução, ela pode ser uma autodesconstrução. Por exemplo, aqui tem a técnica da autorreflexão, de 5 horas. Pode haver uma desconstrução? Provavelmente, sim, não sei. Pode, mas uma pessoa, se fizer isso tudo como nós falamos, com boa intenção, o resultado disso vai ser muito rápido e produtivo. Tem que ter boa intenção. A pessoa é sincera. A sinceridade nisso é aquela conversa do povo. Não é? Você está sendo sincero? Agora, não há dúvida que é um ciclo dialético, né? Que você já falou, mas eu tinha visto. Agora, você faz uma desconstrução para construir também isso. Mas agora, o mais difícil, por exemplo, você até admite, a pessoa chega e fala assim, essas ideias são muito bonitas. Mas agora, as ideias feias que ele tem e que ele alimenta há muito tempo, essas que são difíceis de combater. E aqui está muito enraizado na pessoa, está dentro da holobiografia dela. Há uma tradição íntima da consciência sobre aquilo. E ela tem que renovar. Por isso que eu falo, gente, o processo da ressexologia é um negócio mais sério para todo mundo. Só o curso intensivo não faz a ressexologia para valer. Agora, a pessoa tem que trabalhar com isso. Ele dá a base, agora... Por isso que nós existimos aqui. Se o curso intensivo resolvesse por si, não precisava da conscienciologia aqui. A pessoa já vinha consciencióloga ou evolucióloga. É que ele não... O curso intensivo, ele não dá passagem para
para o céu, sei lá, para a alegria. Ele, se a pessoa... Não, não faz a pessoa ficar mais serena e reflexiva. Agora, ele não dá alegria de cara, não. Não se pensa nisso. O problema de curso intermissivo não é dar felicidade automática para a pessoa, não. A intenção nunca foi essa e nem será. Isso é bobagem. A ideia dele é batalhar. Agora, a pergunta aqui sobre o curso intermissivo, nessa questão da desconstrução, se existe lá por parte deles, a evoluciólogo, vamos dizer, a ideia de intencionalmente provocar isso, essa desconstrução. Não, eles provocam, né? A comunicação é feita de acordo com a mentalidade da consciência. Então, só isso aí já revoluciona tudo. O percentual de quebra do povo que eles convocam para estudar a possibilidade do curso intermissivo, ele é mínimo. Se nós formos comparar com o povo que eles pegam, raramente eles erram nisso. Essas exceções são raras, mas existem. E a consciência tem de todo tipo. Mas nessa interlocução deles, eles têm uma interlocução com ali... Bem, não, e eles já vão direto falando aquela linguagem que a pessoa entende, sobre o assunto que interessa a ela. Eles pegam sempre dos íris, o nogórdio, o cerne, aquele processo pontual do olho do furacão na vida da pessoa. Mas eles não erram nisso. Isso aí, por si só, a gente pode dizer que já é uma desconstrução, construção. É. Já é. Já faz si parte. Só. É do serviço. Sim. Trinômio seria a base da reeducaciologia? O que é? Não estou ouvindo nada. Ah. O trinômio, sim, construção que de construção. Sim, o que tem? Eu pergunto, é a base do trabalho da reeducaciologia? Poderíamos dizer tudo isso? É da reeducação. Da Rubi. Tudo que nós estamos trabalhando aqui é da reeducação. Sai desse princípio, sai com esse princípio. A partir desse princípio você pensa no resto. Tudo é reeducação. A página 33, professor, paradoxologia. Sim. O paradoxo falacioso da fé racionada. Sim. O processo é o seguinte: fé raciocinada. Se tem fé, não pode ter raciocínio. Uma pessoa não pode ter fé por apenas ela pensando apenas assim, ela tem que vivenciar aquilo. Então, se uma pessoa, ela tem raciocínio, ela vai cortar toda a crença. Fé é crença. Então, o princípio da descrença liquida com o Espiritismo, com Allan Kardec, com tudo isso do Espiritismo, essa bobajada toda que o Espiritismo tem. Allan Kardec é que falou muito em fé raciocinada. Isso é uma falácia. Isso é demagogia religiosa. Isso é coisa de Allan Kardec, é um dos erros dele. Fé raciocinada. Gente, é juntar água com azeite. Obrigado. Não dá certo, está tudo errado. Crença é uma coisa, raciocínio é outra. Professor, poderia falar mais sobre a pessoa que chega aqui e tem vergonha? Ah, sim. O caso todo é o seguinte, a pessoa chega, isso aconteceu agora recentemente comigo. Ela chegou e falou assim, Paulo, é a segunda vez que eu venho aqui no CIEC. Eu escuto o povo falar, vejo as ações das pessoas, participo dos cursos, vou à tertúlia, depois encontro com o povo no holociclo, na holoteca. E dentro de mim, me dá uma vergonha enorme. Aí eu perguntei para a pessoa, por que que você tem vergonha? Eu fico com vergonha o seguinte, eu já perdi muito tempo antes, mas o pior, eu continuo perdendo tempo. Eu saí daqui, a primeira vez que eu vim, voltei lá para a minha terra, fazendo as coisas, daí a pouco eu estava tudo do meu jeito, eu esqueci tudo que eu vi. Quer dizer, eu estou com muita enrolação nessa questão, eu morro de vergonha. Dessa vez eu vim aqui para sentir a vergonha total. Foi aí que eu pensei, gente, se tivesse um chá, uma coisa, né, o chá da vergonha, alguma coisa para dar para a pessoa, estava na hora para ver como é que é, né? Então você veja o que é o processo de vergonha. Agora, quem sente mais vergonha quando começa a mudar, quando entra na fase de recuperação, é a
pessoa que é vítima da síndrome, você está entendendo? Séria da dispersão, por exemplo. A hora que ela começa a se organizar, ela começa a ver o alcance das tolices, do esbanjamento, dos desperdícios que ela tem na vida. Então ela começa a querer colocar tudo organizado, disciplinado, acertado, harmonizado. Então esse aí é que é. Essa pessoa, a situação está tão precária que eu não fiz muito comentário. Eu só falei com ela, você tem lido os livros? Senão eu li Nossa Evolução, e agora eu quero ler esses livrões que você andou escrevendo. Então, eu falei assim, ó, entra no livrão. Agora, não veja o Homo Sapiens Pacíficos agora, não. Começa a ler os 700 experimentos. Para não dar um impacto maior. Com 700, ela vai ver que tem coisas mais baixas, mais altas, mais evoluídas, menos evoluídas. E há uma série de experimentos que a pessoa pode fazer, né? Isso pode ajudar. Agora, que tem gente que vem e fica com vergonha, tem. Outra coisa, o que acontece mais comigo é aquela pessoa que vem aqui uma segunda ou a terceira vez, depois encontra comigo lá embaixo e fala assim, olha, eu já vim aqui duas vezes, mas não tive coragem de falar com você. Isso é vergonha. Não é a minha pessoa. São as ideias da Conscienciologia que, no caso, eu estou representando. Então, a pessoa tem vergonha de enfrentar e encarar essa situação. Agora, veja, quando essa vergonha aparece, é um máximo. Por quê? Já mostra um princípio de autoculpa que já está sendo começado a mexer, que já precisa de trabalhar. A pessoa está reconhecendo alguma palermice, algum deslize, algum escorregão na casca de banana. Isso é bom. Isso mostra que a consciência já está começando a mudar. Eu acho que essas pessoas são todas de vez. Quer dizer, já estão caminhando para o amadurecimento, já não são mais vervolentas. Entende? Agora, vocês não, vocês são maduros, por isso que a gente pode desancar, vocês já estão amadurecidos. Só. A causa do mais que você queria. Então, a partir da organização, aí a consciência pode mudar, muda, e muda também a vergonha. Num caso desse, o ideal para a pessoa é fazer os laboratórios, é fazer que, quando ela puder, que tiver mais força, ela fazer, por exemplo, essa reflexão de 5 horas. Para o quê? Estabelecer um encaminhamento. Agora, por exemplo, de cara, não é bom ela ir para a PEX, não. Ela tem primeiro que se preparar. Senão ela vai chegar na PEX e vai se sentir deslocada, vai falar com dor de barriga e não vai aparecer mais. Porque lá o negócio já está mais assim, muito efetivo. Então, primeiro, seria bom ela fazer laboratório. Por isso que a gente fez o laboratório em primeiro lugar aqui. Fazer o laboratório para esmaecer, para atenuar. Você está entendendo? Para ela se predispor a entender. Porque ela não deve chegar num lugar que o povo vai todo, gente que nunca a viu. Vê a primeira vez, pelo jeito dela, eles começam a deduzir as coisas e falar um monte de trafá que a pessoa tem. Então, o ideal é ela, pelo menos uma parte, ela já reconhecer que tem, para quando chegar, não se assustar. Fala, não, eu já estou trabalhando isso aí, eu já sei que eu tenho isso. Você entende? Por isso que não é bom, não é bom ela ir para a Consul. Um dos lugares que a pessoa deve ir, quando o negócio é muito bravo, é a consciência terapia. Mas nem a Consul, nem a PEX, ela não deve chegar assim de cara e ir, não. Tem que ir com calma. Se não, que já teve gente que foi e deu meia volta, vou ver. Obrigada. E fez a retirada da laguna. Professor, qual é a condição da pessoa que faz um curso intermissivo e está nessa vida aqui, por exemplo, na Conscienciologia, ainda tem um certo nível de egocentrismo, os traços lá que tem que reciclar. Em contrapartida com uma pessoa que está dentro do processo de assistência já, nessa vida também há muito tempo, mas ainda por via de religião, mas que tem um nível de altruísmo muito grande, abnegação. Isso aí é a fase de transição. A pessoa está de um lado e do outro. Ela está se definindo.
Se a fase de transição. Sim, mas qual que é o traço? Às vezes a pessoa condição? Já está numa fase de muitos anos preparatória. O negócio dela é tão arraigado que não muda de uma hora para outra. Ou parece que pensa só numa coisa. Uma pessoa tem um mau hábito. Fazem exatamente 1 milênio. Você acha que num mês ela vai melhorar? Não vai. Isso não melhora de uma hora para outra. Seu temperamento está muito arraigado. Tem que ir com calma. Então, toda pessoa que não está ainda nesse período de transição é porque tem raízes mais profundas nos trapalhos. Isso faz parte do serviço. Agora, veja, em tese, quem é que não tem aqui? Todo mundo tem alguma coisa. O problema que varia é o percentual, de pessoa para pessoa, o percentual. Mas todo mundo tem. E o que, que define, por exemplo, dentro dos traços da consciência, ela, assim, por falar nisso, né, todos temos essas condições arraigadas, a gente está tentando melhorar. Mas na hora de fazer um curso intermissivo, o que, que define aquela escolha do amparador para pegar aquela pessoa e o que, que ela já resolveu? Tudo é um problema de interassistencialidade. Eles assistem alguém para que esse alguém assista outros junto com eles. Agora, por exemplo, vamos falar agora eu na minha condição de cobaia. Eu vou falar para vocês o que está acontecendo hoje, de ontem para hoje comigo. Eu falei isso com o Everton, a hora que nós estávamos lá, só nós dois aqui. O caso é o seguinte, eu estava trabalhando com os processos nossos da TNF, da UFIEC, apareceu uma consciência, um homem, fortíssimo, em matéria de energia, que eu não conheço. Mas eu estava chamando, esse aí é o Hércules da história. Não é o Hércules, meu amigo, que esse é uma consciência, mas é o Hércules. É o fortão, é o gigantão. Ele é impressionante. Ele não é muito gigante, não. A aparência dele é um corpo igual ao meu. Mas agora veja, ele comunica uma energia que você acha que você é capaz de remover montanhas, você segura o globo com a mão, o mundo. É uma loucura a capacidade da qualificação da energia imanente que ele é capaz de comunicar. Eu fiquei besta. Eu já vi uma outra consciência assim há muitos anos. Sabe, foi lá para a década de 60, por aí. Mas esse agora apareceu desse jeito. Aquilo é espontâneo nele. Então, eu comecei a pensar, gente, eu que trabalho com energia, isso, minha vida inteira pensando nisso, por que, que eu não sou assim no meu normal? O que, que é que falta em mim? Por que, que eu sou fraco desse jeito? Estou fraco. É aquele negócio da galinha da Angola. Estou fraco. Você está entendendo como é que é? É impressionante a energia dele. Eu estava falando com ela. Eu cheguei e saí aqui. Falei assim, o que, que há? Vamos jogar energia no mundo. Você está entendendo? Então veja, que poder que é que tem de qualificar e substancializar o processo da irradiação da energia nas coisas e nas consciências que essa consciência tem. Agora, ele é espontaneamente assim. O teor de esterilização da energia dele é autopositivo, equilibrador, harmonizador. Entende? Agora, eu estava olhando quando daí a pouco, devido ao processo da energia dele, eu estava sentindo como se eu fosse aqueles bonecos de mola. Tudo meu. Você está entendendo? Falei assim, gente, olha só que energia que ele tem. E você se sente bem. A euforia foi embora para o espaço. Não é euforia. Acabou a euforia. Não é euforia isso. É uma disposição, uma autodisponibilidade, é uma, vamos dizer, predisposição que não é o normal. É impressionante. Agora veja, aí é o caso, né? Qual será a comunex que ele trabalha? Será que todo mundo é assim? Entende? Tudo então fica mais ágil, mais efetivo, mais, vamos dizer, eficaz, entende? E eu acho também que deve pegar uma certa velocidade, né? Porque tudo vira ataque. Ataque isso, ataque. Eu comecei a pensar, eu estava pensando lá em umas coisas, pensei, não, vamos colocar energia para a cabeça.
Então comecei, daqui a pouco eu estava com as ideias todas, tudo na mesma hora, veio tudo em bloco. Quer dizer, existe então um processo da gente mexer com energia para ela ficar assim por atacado e com alta qualificação. Eu, por exemplo, ainda não sei mexer com isso nesse nível. Outra coisa, ele não chega a ser serenão, mas ele também não é consciência à toa, não. Ele é alguma coisa, que eu não sei o quê. Entendeu? Mas é dessa turma mais avançadinha. Deve ser, no mínimo, assim, tipo... O autocrítico, sabe como é que é? O teleguiado. Sr. Val, e quanto dessa característica ele conservaria numa possível ressoma próxima? E o Branir vai conservar, porque isso aí não tem jeito de tirar, não. Chegou num nível que é irreversível. Por exemplo, a bondade de um serenão é irreversível. Não adianta você querer fazer de um serenão um cara mau. Não dá. Há uma irreversibilidade dentro da evolução. Chega num certo ponto que não dá. Esse aí, com a energia eficaz que ele tem, não tem jeito de mudar isso, não. Então estaria já na paragenética, né? É, mas é mais do que isso, né? É o processo íntimo da consciência dele, a intraconsciencialidade, o micro-universo consciencial, a vontade, a intenção. E quando... Ele deve ter aperfeiçoado a utilização da energia imagética. E quando o senhor observa uma consciência assim, que tem muita força extrafísica, o senhor consegue ver se aquilo é momentâneo dela ou se é íntimo dela? Já dá para fazer essa diferença? A gente vê, você sabe, né? Pelo jeito, o tipo de energia. Você não vê que eu classifico a energia quando é minha, quando é do amparador, quando é de uma central. Eu sei. Agora, por exemplo, com ele, o que é bom é essa. Agora, eu estava notando o seguinte, vamos ver o problema da euforia nisso. A euforia foi embora, não é bem a euforia. Ficou uma coisa dentro de mim, uma condição que é diferente. Agora, estou sentindo isso desde ontem à noite. Essa noite eu trabalhei muito com as coisas, mudei até os horários. É horário, eu faço o que eu quero. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Me deu assim um negócio de uma força. Como é que é isso? Esse é o estágio depois da euforização? Não, eu acho que isso aí é o estágio de domínio da energia. Mas não é bem da euforização, não. Não, depois da... Porque você pode falou... ser, mas pode ser antes da pessoa chegar lá. Se você pegar uma pessoa comum aqui, e dá um jeito dela conviver com essa consciência, e a consciência exteriorizando energia desse jeito, ele vai chegar depois na mega euforização. Mas não é antes, não. Isso aí ajuda, porque o processo é de energia. É, a euforização é pior que isso. Mais sério. Mais. Euforização, para a pessoa dominar bem, não é fácil. Ele, por exemplo, é fácil isso aí. Ele deve viver nisso. Agora, gente, o que eu quero dizer é o mecanismo da articulação do emprego de energia imanente por você. É isso. Ok, que é? Então, nessa comparação, o senhor comparou o Hércules, né, que é Conciex, com o Valdo Vieira, que é Consim. É. O senhor poderia fazer um paralelo de Hércules Conciex com Zéfiro, com a energia do Zéfiro, que ele tinha uma condição específica? Eu não sei. Para isso eu precisava de ver com calma. Eu só sei porque eu estou agora com 78 anos, né? Fiz um dia desse. Agora, o que é que se passa? Vamos só entender uma coisa. Estou mexendo com as energias, com muita, vamos dizer, clareza, pelo menos para mim, bem consciente do que é isso, são dezenas de anos nesse corpo. O que eu quero ver é aqui. Rosa, esse negócio de consciência, lá eu sou outra pessoa, deixa comigo. Mas lá, é por isso que eu queria saber. Mas aqui é que eu quero ver. Aqui. Mas isso, agora, ele, por exemplo, é uma consciência, você tem que dar um desconto. Você tem que dar um desconto para o Paulo Vieira, porque ele é consciente perante então, ele. Mas a pergunta... Eu sei disso. Tem que dar um desconto para vocês também, perante ele. Tem que dar um desconto a favor de vocês. Essa pergunta brotou pela resposta que o senhor deu ali para o Felipe, que ele não perderia essa condição. Mas, assim, pelo que eu vejo, assim, que não, eu... Não, ele perderia. Agora, eu quero saber o seguinte. Que livro que ele chega aqui?
Agora, por isso que eu falo, deve ser no mínimo um teleguiado autocrítico, muito consciente. Eu não cheguei a interpretar as coisas, não, porque eu estava atendendo a opção de coisa. Outra coisa, ele está atendendo a turma do bispo. Ah, ele que deu um... Desse jeito até eu, né? Deu um tranco no bispo. Deu com açúcar até deu eu. Deu um tranco no... Valdo, só a finalidade da vinda dele foi atender. É de assistência, mesmo dessa turma que eles estão fazendo. Agora, ele já passou pela interlude lá para ver como é que é. Ele não é das nossas áreas aqui, não. Ele é de outras plagas, de outras províncias. Ele está visitando a gente. Agora, é uma simpatia, sério, equilibrado, firme. Entende? Agora, ele não, não, você olha para ele assim, você vê que ele não é mole, ele não é franzino. Mas também não é aqueles gigantões, boboca, levantador de peso, não é isso? Mas você vê que ele é forte. Ele chega a participar do Alfiex? Não. Não, sei, não. Mas ele é coisa por fora, né? Nós conversamos com outras coisas por fora. Porque aquele... Agora, nosso amigo enumerador estava com ele, estava inclusive mostrando umas coisas. Eu vi que eles estavam conversando, opção de assunto lá, coisa entre eles, coisa séria. Mas ele atende. Esse cara não é bobo. Ele atende o pessoal que sai da UFIEC, depois da UFIEC, ele atende esse pessoal ou é gente à parte? Tem a relação com cada nosso povo, mas tem a turma dos. Você sabe como é que é? As almas errantes, espírito errante. Alma penada, quem mais que tem? Esses nomes todos que eles dão para esse povo, está cheio deles por aqui, né? Eles estão atendendo. Agora, eu, para mim, também estou atendendo alguma coisa do povo que dessomou lá no Rio. Ele está dando a contribuição aí do processo. Eles estão pedindo lá, né, donativo, ele está dando os donativos, né? Cada um leva o que pode, leva as carretas que pode, né? Ele está levando uma carreta de energia para esse povo, está funcionando com isso. Vai, né? É uma boa, uma boa. Vamos ver se ele aparece lá, tá certo? Eu dei o nome dele de Hércules. Eu dei o nome de Hércules. O negócio é forte. Mas, olha, o senhor considera útil fazer aula de canto, técnica, vocal, com vistas a aprimorar a voz falada e a perda da desinibição? Sim, isso aí é importante, mas a coisa mais séria é fonoaudiologia. Uma pessoa bem capacitada para falar a verdade na cara da pessoa, se precisar colocar a rolha na boca da pessoa para ela falar com rolha. Qual a sua opinião? Teria alguma sugestão para eu melhorar a comunicabilidade? Vale a pena é fonoaudiologia. No Instituto, no início, eu recomendei para todos os professores e professoras fazer a fonoaudiologia. Poderia comentar sobre Roma, o que nós fizemos especificamente lá? Nosso envolvimento com política teve origem em Roma? Olha, aí seria bom conversar com a Arlindo, isso não é comigo. Esse negócio de Roma é com a Arlindo. Arlindo, você quer falar alguma coisa? Pega o microfone, fala alguma coisa. O que é que tem nisso? Ele é o alca de pane, né? É a alça de pane. A relação nossa com Roma... Existem relações dos que passaram por Roma. Agora, Roma, em geral, tem um processo bélico, né? Foi um processo bélico e, para mim, teve muita coisa que veio de Esparta para Roma, mas teve, vamos dizer, alguma coisa positiva que ela espalhou a cultura para o Ocidente, ajudou a espalhar, mas teve muita coisa negativa de belicismo. Belicismo e depois outras cocitas mais, né? Outras cocitas mais. É o vaticanismo da vida, né? Agora, o Vaticano, em parte, ele existe em função de Roma também, né? Ele de certa forma, uma continuidade. É lógico que não é a mesma coisa, mas continua. O processo, muita gente defende que os santos, eles são... a continuação dos deuses também, eles aproveitaram essa coisa de santidade dos vários santos em uma continuidade dos deuses, é uma hipótese aí, eu não sei. Mas existe uma continuidade, sim, do Vaticano em relação a Roma.
analisando a obra dos livros do Espírito André Luiz, o que o senhor poderia nos dizer quanto às possíveis fantasias dessa mesma obra? O que o senhor destacaria de mais positivo nessa obra? Olha, a obra, o André Luiz, ele fez uma força danada para mostrar para os espíritas umas condições mais avançadas do processo extrafísico, usando as próprias experiências dele dentro daquilo que se permitia na ocasião. Porque no Espiritismo nos pode falar a verdade total. Fala aquilo que as federações, que Allan Kardec permite, ou que o J. Cristo ainda manda neles. De modo que ele fez o que pôde. Agora, ó, na obra de André Luiz, tem muita coisa interessante. Eu não estou falando só dos livros que eu recebi, não. Dos do Chico também. Então, por exemplo, é muito importante o que se fala em matéria de certos movimentos das consciências, ou seja, dos espíritos encarnados, movimentando perante os encarnados. Tem vários livros dele que vale a pena. Por exemplo, Os Mensageiros, vale a pena, Os Missionários da Luz, para ver certas relações que tem. O outro também é aquele Libertação, que fala o processo de assédio e o problema da Segunda Guerra Mundial, etc., como é que era extrafisicamente. Agora, do ponto de vista geral, vale a pena estudar certas coisas que André Luiz fala do ponto de vista das consequências práticas na vida humana. Isso também é bom a pessoa examinar e ver o que quer que faz. Agora, a coleção toda, às vezes, vale a pena a pessoa ler e descontar o que é que tem ali. Porque, olha, todo romance tem fantasia. Os livros são romanceados, até um certo ponto, tudo feito para ficar mais acessível para o povo. Então, dá um desconto nisso, que no mais você vai ver que tem muita coisa positiva. Agora, ó, do ponto de vista de descrição dos processos extrafísicos, tem livro também em inglês, britânicos, que são importantes para a pessoa ver como é que eles funcionam, como é que é o processo extrafísico. Não é só André Luiz, não. Tem livro britânico, e às vezes tem alguns deles que são muito realistas, muito claros. A exteriorização e absorção de energias e o EV são suficientes para manter meu padrão vibratório em nível positivo satisfatório e são por si só capazes de me manter desassediado? Pois me disseram que com esse processo o assediador não suporta a quantidade de energia e se afasta. Isso é verdade, depende da pessoa. O senhor fala muito da assistencialidade, como podemos fazer de forma correta e eficaz a assistência aos espíritos sofredores desencarnados. É através de tudo isso aí. Esterilização, absorção, também desassimilação da energia, mexer com EV, arco voltaico e Tenex. A Tenex coroa esse trabalho. Aprendi desde cedo que o ciúme é uma emoção bastante irracional e infundada. E, portanto, uma relação ideal não deve ter esse tipo de sentimento. Já ouvi de algumas pessoas que um pouco de ciúme é saudável e que a ausência completa dele demonstra muito descaso com o outro. O que você acha sobre isso? Eu acho o seguinte, tudo depende da sinceridade da pessoa e da confiança que ela tem no outro. Esquece todos esses processos e pensa, você tem confiança na pessoa? Se tem, não há motivo de ter ciúme. E outra coisa é ver o nível de confiança que você tem na pessoa por causa da sinceridade que sustenta a afetividade. Outro dia perguntei sobre consciências assistenciais que passaram pela Terra e você citou Gandhi. Já li sua autobiografia e fiquei imaginando qual seria o atual estágio evolutivo dele, se ele já estaria ressomado, fazendo o quê? Você já teve alguma informação sobre isso? Não. A gente está estudando as coisas, mas ainda não vi. Eu não estou capacitado para falar o que aconteceu na vida pós-Gandhi, eu não sei. A recuperação do tempo perdido, das oportunidades de aprendizado e o distanciamento das companhias evolutivas é possível depois de 5 anos sem participar dos eventos evolutivos? Como otimizar o processo de retorno à colaboração? Olha, é vir sem vergonha, não pode ter vergonha demais. É, apareça aqui que eu vou te dar uma geral e te atualizar de um dia para outro, que você é muito inteligente, conhece demais, e você conhece muita coisa. É, de um dia para outro, é que você vai ficar atualizado.
É um amigo nosso que está falando aí, faz muito tempo que não aparece. Um dia desse eu toquei no assunto aqui. Qual a melhor maneira de orientar um adolescente que relata clarividência de consciência com formas, faces horrendas e está buscando uma forma de inibir essas ocorrências porque está com muito medo? O melhor é trabalhar com o estado vibracional aí e melhorar o ambiente dela, orientar para a pessoa superar a condição a partir das próprias energias. Eu vou aplicar a técnica de mais um ano de vida com o objetivo de dominar as energias. Hoje eu faço 5 EVs. Quando faço? Minha meta para os primeiros 2 meses é fazer 30 EVs diários. Supondo que haja sucesso nos 2 primeiros meses, quais seriam os sintomas positivos observados da prática exaustiva do EV nesse período? Eu anoto hora, duração, intensidade e posição do corpo durante as práticas do EV. Existe mais algum fator que seja interessante ser tabulado? E muito obrigado por ter democratizado o EV nessa existência. De nada. Você é bem-vindo. O problema todo aqui é o seguinte, você está no caminho, o processo todo é esse mesmo. Agora, ó, veja os resultados da sua energia no ambiente que você está. Saia um pouco de você e veja o que, que você está fazendo fora. Isso é importante para ver quais são os, vamos dizer, dividendos que você colhe dessas ações. Não é isso? Vamos ver o resultado disso, porque quando a pessoa começa a melhorar a si mesma, ela melhora o óleo pensando. E melhorando o óleo pensando, ela vai sentir essa melhora fora. Venho fazendo os 20 EVs, é outra pessoa, 20 EVs por dia, já há quase 1 ano. E atualmente eu já consigo instalar sem ter que fazer o circuito fechado, apenas com a vontade. No início, quando eu fazia um EV com muita vontade, os meus músculos pulavam sozinhos. Mas hoje, com o tempo, isso não ocorre mais. Músculo pular é a miocronia, vocês sabem. Na verdade, eu mal sinto o meu EV. Eu não deveria estar sentindo mais forte ao invés de mais fraco. O que está ocorrendo? Não. É porque, possivelmente, você já está com mais perto do processo da descoincidência. Com o problema da descoincidência, essas coisas ocorrem. Agora, ó, veja agora o próximo passo, TENETS. Tem que estudar TENETS aí. Se você não tem livro, é bom arranjar o manual da TENETS, examinar bem isso, que é importante. Quando só um dado, eu vi um site, me mostraram um site onde está postada a técnica do EV, já foi acessado mais de 5.400 acessos. 5.400 acessos, está falando aí? Isso. Não vi aqui, me mostraram um site, que está a técnica do EV postada lá. Pois é, então tem a técnica do EV, o problema é seguir aquilo. Agora, ó, tem gente que está saindo bem. Esse nosso amigo está ao máximo, 20 por dia. E outra coisa, ele está fazendo isso há quase 1 ano. Está bolando tudo. Quer dizer, uma fera, né? É por aí, esse é o caminho. Foi assim que... Olha, você está me fazendo lembrar quando eu era rapazinho. Era isso. É isso que eu fazia. Quem é que está com o micrófono aí? É você? Eu vou fazer uma pergunta de razão. Quando o senhor fala, é uma questão de conteúdo, de forma. Quando o senhor fala efeito halo, é porque é causalidade sequencial. E aquela diferença entre efeito halo e sinergia. Então, efeito halo é quando é causalidade sequencial e sinergia é quando é causalidade complexa potencial, é isso? Não, o problema é o seguinte. Efeito halo é quando esparrama o efeito. Mas ele não é específico, nem pega nada. É um efeito halo, ele pega tudo. Entende? Ele dissemina. Dissemina. É. Agora, mas não tem o sinergismo não, é quando uma coisa junta com a outra. Entendeu? Não é efeito halo. A operação é diferente. É muito diferente. Mas, ela é específica e, vamos dizer assim, mais intensa. Né? Sinergismo é uma coisa que potencializa a outra, e reciprocamente. Mas nas duas... Agora, efeito halo não. É a onda. Bateu aqui... Mas as duas têm relação de causalidade. Sim. Tudo tem. Um é de espalhamento e a outra de... Mas são diferentes, né? Você entendeu? Eu sei que são diferentes. Eu queria saber como é que são diferentes.
Isso. É isso aí. Expõe aí. Você, alô, alô. O sinergismo cria uma terceira situação, quer dizer, ele se mistura. O eventual não, ela se impõe. Primeiro termo junto com o segundo termo dá um terceiro termo. Agora, na questão da irradiação, irradia. Ela se impõe. Às vezes quase sempre, vamos dizer, desperdiça. Efeito halo, às vezes, tem muito desperdício. Há um excesso, às vezes. Cada onda. Olha o efeito halo na onda. Joga uma pedra no lago. É aqui. Agora, sinergismo, não. Sinergismo é a pessoa que junta com a outra para fazer alguma coisa com a terceira. Então, os dois. Empurrar o carro, por exemplo, é sinergismo. A pessoa está dirigindo o carro. E os dois estão lá no traseiro do carro empurrando. Isso é sinergismo. Não é efeito halo. Eu acho que com isso, acho que daria mais ainda. Sinergismo, sinergia. É um negócio sério. É 1 + 1 = 3. Sim. A questão lá da vergonha, que, eu queria saber... Eu acho que o negócio da vergonha pegou o povo hoje também. Tem gente aí, então, nossa, que não o povo está chegando. Tem gente aqui que tem vergonha ainda. Você tinha falado da autoculpa, mas a causa maior dessa vergonha do povo aqui é a autoculpa ou é outra coisa? A causa? Quase sempre é, né? A questão da vergonha, nesse contexto, como eu estava falando, tem uma autoculpa, sim. Há uma inculpação por alguma coisa. Agora, quase sempre essa autoculpa a pessoa vê como uma perda. É a pervologia. Perda de quê? Tempo, oportunidade, energias, companhia. Mas essa autoculpa é porque, vamos dizer, ela se desviou. Ela deve ter curso intermissível. Não é só desviar. Às vezes é não ter feito nada. É não ter feito nada. Não fez nada. Parou. Não fez nada. Ela tem autoculpa de não ter feito. Estacionou, ficou na inércia. Isso aí dá vergonha. Mas pode ser de uma besteira. Agora, sabe o que é que eu falo quando eu vejo que a pessoa está assim, um negócio é mais sério? Eu falo assim, olha, uma bênção. Agradeça aos amparadores que te trouxeram aqui que você pense assim. Que é preferível agora, para você não cair no amelim. Porque se deixasse para depois, você vai cair no amelex, é muito pior. Por incrível que pareça, amelex é pior que amelim. É um sinergismo negativo. Mas pode ser autoculpa dela ter feito besteiras aí na vida também. Não, aí agora é problema dela, né? Mas pode a gente vai perguntar, né? Não, eu sei. Tem uma culpa no cartório violenta. Alguma coisa muito séria. Mas isso quando tem a pessoa, se quer melhorar, ela abre o jogo. Faz sempre ela fala. E a gente vê o que pode fazer para remendar, né? Ou catar os cacos. Né? O processo é a catação dos cacos. Entende? Às vezes é necessário. Agora, quem mais que está estudando aí razão? É você ou a Grace? Pode falar. Eu ia te fazer uma pergunta sobre o infiltrado que você estava falando lá, daquelas tuas empresas. De certa forma, aqui você também é um infiltrado. Não. Por que que não? Não, eu aqui abro o jogo, não estou escondendo mais nada. Lá tinha muita coisa escondida que não era bom para coisa. As pessoas saber o que está se passando. Já pensou se eu falasse que estou fazendo aí, estou entrando agora nessa empresa, tudo para acabar com uma das partes mais essenciais dessa empresa. E acabar com a gênese que funciona nessa empresa, porque eu era um prestador de serviço. Já pensou se eu fosse falar isso? Que é isso? Então, esse negócio de infiltração é cosmoético, em certos casos. É diferente. Agora, aqui não. Aqui é o máximo. Eu posso falar até na minha infiltração lá, que eu não pude falar com ninguém. Agora, aqui não tem nada. Eu não estou infiltrado. Aqui, ó. Aqui, minha infiltração para vocês. Fala tudo da cara, tudo. Você está vendo que o povo até acha ruim, que eu sou, como é que eles falaram? Você é muito duro e muito crítico. Demais. Eles querem que seja doce. Então eu falo, ó, vai lá, procura uma igreja,
Vê aí perto de você, tem igreja, tem de todo lado. Padre, geralmente, põe a igreja em cima do outeiro. Olha aí para a rua que você vai ver que tem igreja. Entra lá, porque igreja quase sempre tem a porta aberta. Por isso que o cachorro entra lá. Então, procura uma igreja. Se o negócio é para ouvir badalação e besteira, e outra coisa, tapiação, escuta os pedófilos, vai lá. A igreja está cheia de sermonistas pedófilos, não é isso? Que agora eu estou falando isso. Está cheio de sacerdote pedófilo. Então, o sermonista, aquele que dá o sermão na igreja, já pensou? Todos esses pedófilos davam sermões. Não, como é que fica isso? Não é terrível isso? Pensar? Conheço a Conscienciologia desde 1993. No entanto, só em novembro do ano passado tive a coragem de conversar com o professor. Tinha medo e vergonha, está vendo? Aqui tem uma delas. De cara ele me perguntou se eu já tinha escrito algum artigo de Conscienciologia. Falei que não. Conversamos muito rápido, mas penso que foi muito proveitoso. Se não, vejamos. Em fevereiro desse ano fiz o balanço existencial, está vendo? E agora, esta semana, acabei de escrever meu primeiro artigo de Conscienciologia. Estou fazendo parte do Colégio Invisível da Dessomatologia, que está em estruturação. Portanto, ir falar com o professor não doeu. Quando voltar ao CEEC, pretendo novamente trocar mais figurinha com ele, tá certo. Traz aí as suas figurinhas difíceis, que o meu alvo está faltando uma porção delas, não é isso? Vamos ver o que a gente faz. Qual a relação entre o extra-extrafísico, a canga tribal e a irrazão? Olha, é porque a canga tribal e a irrazão nós começamos a funcionar com um monte de gente. E houve um negócio aqui no processo da igreja com o bispo que apareceu aí. O Hércules está fazendo assistência para esse povo que sobrou, que é, vamos dizer, a turma da paróquia do bispo. A gente falar claro, né? A paróquia extrafísica do bispo. Poderia explanar sobre a consciência transmigrada e a consciência ressomada? Se a média da humanidade tem 25% serenão, qual seria o comportamento de uma consciência com 20% do serenão? Vem cá, eu não entendi isso aqui. A média da humanidade, 25% serenão. Eu acho que na Terra tem no máximo 60 serenões. Será que é o pré-serenão? É o negócio que eu estou olhando, é o problema lá, né? Mas deixa eu falar, é bom a gente mostrar. Se a média da humanidade é 25%, é mais ou menos por aí. Qual seria o comportamento de uma consciência com 20% serenão? Ela está 5% menos. Está na cara. Agora você que interpreta aí, vê quem é quem, né? Vamos ver a situação, como é que é. Agora outra coisa. Essas consciências transmigradas, elas têm uma série de fatores que interferem na escolha delas para ir para outro planeta. Isso a gente não sabe dos detalhes como é que são. Mas é gente bem pior do que estuda aí, tá na base de quantos por cento. A gente não sabe. Deve ter gente que está com tanta culpa no cartório que deve ter reduzido a ficar com 1-2% só. É isso? A gente não sabe. Ontem à tarde tive uma descoincidência. Abri os para-olhos e senti uma sensação nas costas, semelhante a uma contração com um defeito cócegas. Quando estava virando para o outro lado, não vi ninguém. Em seguida, ouvi uma voz que parecia ter dito: pai. Perguntei, quem é? De repente, tudo se apagou. O que o senhor acha que pode ter sido essa sensação? Olha, isso aí é coisa para você anotar e ver o que, é que acontece. Isso tudo é apenas os processos de fantasia, junto com os problemas da onirismo, sonho, pesadelo, alucinação. A gente não pode, vamos dizer, raciocinar em cima de hipóteses superficiais iguais essa. Tem que ter mais consistência. Deixa acontecer mais e vamos ver o que acontece. Agora, anota isso tudo. Coloca data, etc. Já houve alguma notícia sobre Chico Xavier? O que é que eu falo disso aqui? Já falei tanto aí que o povo está danado da vida. Olha, Chico está numa boa, não se preocupe com ele não, ele está ótimo, está muito bem encaminhado. O senhor crê em cura de psicopata e em caso negativo, o senhor é favorável à prisão perpétua com estudo e trabalhos obrigatórios? Olha, eu acho que uma pessoa, mesmo que aquilo que ela foi
diagnosticada como psicopata, ela pode se curar, sim. Porque tudo depende da consciência em querer mudar. Então, isso tudo é possível. Consciência, eu não ponho a mão na cumbuca. Tudo é possível fazer, porque depende da vontade, da intenção, do modo que a pessoa está, qual a manifestação dela. Ela está num corpo de que modo? Ela é consciente de que modo? Isso aí tudo a gente tem que ver. Agora, prisão. Eu sou favorável a fazer recolhimento dos doidos. Por exemplo, uma pessoa que é pedófila. O pedófilo, por exemplo, a tendência dele é ser pedófilo muito, muito tempo. Então, o processo dele, a tendência é repetir aquilo. Então, é necessário isolar essa pessoa, às vezes. Não tem jeito. Mas deve isolar dentro de um determinado trabalho que ela possa funcionar, ela desenvolver e ajudar os outros num trabalho conjunto. Então, por exemplo, fazer prisão por prisão, do jeito que é que tem no Brasil e nesses outros países, isso aí está tudo errado. Eu não sei, não é por aí, não. A prisão tem que fazer isolamento da pessoa total e ela fazer trabalho, ela funcionar, mas não ficar presa ali dentro. Por quê? Só da pessoa ficar presa, por exemplo, uma masmorra, ela pode ficar pirada em algumas semanas. Isso aí piora a pessoa em vez de ajudar. Então é necessário recolher a pessoa, ou isolada, mas dentro de um trabalho ou com um grupo, para ela poder funcionar de algum modo. Acho que prestar serviços sociais, esse negócio ainda está piação. Não é por aí, não. Tem que fazer o local mesmo. Então, um local isolado, uma prisão grande, onde o povo pode plantar, pode trabalhar, pode ter serviço de assistência aos outros. Isso aí é que eu acho que é o trabalho melhor para recolher o povo. Agora, acho que certas pessoas devem ser recolhidas, sim. Não pode deixar andando por aí, não. Porque está muita e muita gente totalmente desequilibrada. Pois é. Tem muita gente alterada. É preciso ter cuidado com isso. Se brinca com isso. E outra coisa. As conselhas estão chegando. O nível desse povo vai piorar mais. Cada conselho. Ivaldo. Sim. Não sei se chegou a ver, mas estava dando hoje na Globo News que a juíza libertou um presidiário, que é pedófilo, e em uma semana ele matou 6 crianças. Tá agora? 6? É. 6 adolescentes. E estão discutindo hoje. Vocês olham o Law and Order lá do Victims, lá, eles falam isso todo dia, que não pode deixar a pessoa solta. É tanto que nos Estados Unidos eles olham a pessoa o tempo todo. Eles não deixam nunca. Outra coisa, o pedófilo é um perigo, eles mostram isso no Law and Order lá direitinho. Aquele negócio de ir para e ficar de fora do playground examinando as crianças. Eu já vi gente assim. Eu já atendi gente desse jeito. Cara que vem e começa daí a pouco, se quebra todo de choro em cima de você. Eu tenho a tendência para isso. Como eu faço para sair disso? Eu vejo isso tudo lá no Law and Order. Aquilo que eles falam é a realidade do processo. Estão começando a mostrar a realidade. As coisas existem. Estavam discutindo, inclusive, o presidente do conselho da Sociedade de Medicina, né, do Brasil. Eu vi padre tudo alterado desse jeito. Você não podia fazer nada. Eles escorregam, eles dominam. Padre domina. Agora outra coisa, estão agora trazendo as revistas a relação da homossexualidade com a pedofilia. Você sabe que é enorme isso. Eles nunca quiseram falar, porque a homossexualidade é um tabu, né, para muita gente, de um lado e do outro. Agora, ó, saiu agora, está nas revistas. Estão começando a falar. Estão perguntando, estão começando. A homossexualidade tem relação? Ela coexiste com o processo da pedofilia? E tem. Tem muita coisa disso. O que eu vi de padre homossexual que praticava a pedofilia não está no gibi. Agora, o pedófilo pior que eu vi foi um que uma vez foi em Monte Carmelo, que eu vi com a meninada. Uma vez eu contei um caso desse aqui, que tinha um campinho lá que o povo jogava futebol, a meninada. E esse campinho tinha um digno portão de aço, de ferro. Então, o que se passa? O cara chegou lá, ele andava de cidade em cidade. O povo começava a perseguir, ele ia para outra cidade do interior. Agora, o que se passa?
Ele dava um jeito dos meninos arranjar o jeito dele viver. Então a meninada levava comida para ele e ele começava a fazer todos os processos sexuais com a criançada, de tudo quanto é jeito você pensar. E outra coisa, fazia em grupo. Eu abri lá o portão de aço, entrei no campinho, a turma estava lá. Aí eu comecei a fazer uma algazarra danada e mostrei o que é que estava se passando. Porque tinha gente, tudo meus conhecidos, estava no meio da história. E eles não queriam que ninguém ficasse sabendo, a menina era tudo calada. Agora veja, o cara era asqueroso, se olhar o sujeito. Qual foi a minha saída com a meninada? Eu virei para eles e falei assim, vem cá, vocês não estão vendo a cara desse sujeito, não? Isso está na frente dele. Vocês não estão vendo a cara desse sujeito? Ele tem doença venérea. Você sabe o que é isso? Você sabe o que é uma sífilis? Naquela ocasião se falava muito em sífilis. Olha, o seu pênis cai, vira cocada branca. Pensa nisso. Isso eu falei para a meninada, para eles se impressionar com o homem. Olha a cara desse homem. Olha o jeitão dele. O cara, só de olhar para ele, dá medo na gente. Agora, o que ele fazia? Fazia tudo quanto era coisa com aquela meninada. Tudo quanto é jeito. E fazia até em grupo. Agora, veja, como é que está isso? Na minha terra, eu vi isso. Eu devia ter, naquela ocasião, uns 8 anos. Agora, tinha menino ali de 4 anos, 5 anos, 6 anos. Então, esse negócio de pedofilia é terrível. Eu vi também mais gente com processo de pedofilia na minha infância, muito sério. E coisa séria. Não era esse processo de troca-troca de sexo entre criança, não. Negócio muito mais sério. Isso havia já naquela ocasião. Agora, tinha gente que falava, esses caras são tudo doidos, precisa ter muito cuidado com eles, porque isso tudo é uma loucura. E hoje eles estão reconhecendo que o negócio é uma loucura mesmo, das piores que tem. Agora, esse homem lá, por exemplo, era um homossexual, mas ele era tudo, que você pensar. Em matéria de perturbação sexual, ele tinha de tudo. Uma coisa terrível. Agora, um homem assim, ele devia ter uns 46 anos, mas era um cabelo de qualquer maneira, a cara dele. Você olhava para ele, era esquisito. Você via que tinha alguma coisa mesmo atrapalhada. Agora, o que que se passa? Ele pegou o trem e caiu fora. Porque dali, você sabe, a polícia ia pegar, o delegado ia pegar esse cara de qualquer maneira. Depois daquela arruaça que eu fiz com a meninada toda. Mas ele estava fazendo isso. Ele foi para Goiás. Lá em Goiás ele tenta fazer a mesma coisa, deve ter passado a vida dele toda daquele jeito. Ele ia de cidade em cidade. Agora, comigo, isso foi muito bom, porque me deu uma lição. Eu aprendi a opção de coisa vendo aquele povo daquele jeito. Eu tinha tratado com os meninos para a gente reunir que nós íamos fazer uma excursão para pegar gabiroba no campo. E a turma não apareceu. E eu fui olhar, um deles da pastora falou assim, ó, não, precisa de gente do campinho. Aí então eu fui lá para ver, né, se tinha algum jogo de futebol, alguma coisa. Quando chego lá, era esse cara. Estava aquela reunião, assim, em torno dele. E ele dando os espetáculos. Não é fácil. Agora veja, isso, nessa época, gente, eu estou falando aí, é a década de 30 no Brasil, no interior. A minha cidade lá devia ter 5, 6 mil habitantes só. Não tinha mais do que isso. Agora, eu penso que isso aí eu tinha mais ou menos 7 para 8 anos, porque o trem lá foi mais ou menos em 1937 para 39. Foi mais ou menos isso. Eu já era maiorzinho. E lá tinha a opção de menino. O irmão levava o outro a ver as coisas. Tudo lá junto. Agora, eles tiraram todas as meninas, não tinha menina nenhuma, só a menina. Tinha um monte de menina. Quando eu cheguei lá, devia ter uns 16 meninos. Eu fiquei besta. Agora, o que que se passa? A hora que o cara desapareceu, que ele saiu fugido de lá do campinho, a meninada falou assim, Paulo, por favor, você não vai falar nada disso, nós vamos ficar todo mundo calado, ninguém diz nada do que aconteceu. Esse homem vai desaparecer, não vai acontecer aqui mais, de jeito nenhum. Agora, um deles lá falou para mim assim, olha, isso é igual circo, de vez em quando eles passam por aqui.
Porque o circo, de vez em quando, eles passavam, né? Montava o circo. Esse lugar lá, do campinho, era um lugar de montar a, sabe? A armação do circo. Então, falou, não, ele é igual ao circo, de vez em quando eles passam por aqui. Paulo, voltando aqui à questão do verbete, página 33, também na ciclologia, você pode falar o que, que faz a pessoa entrar no ciclo do raciocínio partido, ter o raciocínio partido? O ciclo do raciocínio partido. O caso todo é o seguinte, é o problema que a pessoa, ela não tem raciocínio correto, ela não usa lógica nas coisas que ela faz, então ela dá um jeito de sustentar aquele raciocínio dela, que é ilógico. Essa ilogicidade é igual mentira. Quanto mais você mente, para sustentar a mentira, você tem que mentir mais. Então, chega num ponto que a própria pessoa acha que o raciocínio dela está correto. Entende? A mentira se tornou verdade pela repetição dentro da cabeça da pessoa. Então, a irrazão, nesse caso, você está entendendo? O processo aí de, vamos dizer, a desrazão, essa irracionalidade, a ilogicidade, ela chega num ponto... Mas, tudo alcança a vida da pessoa. Aí ela fica inverídica em tudo que ela faz. Você não pode confiar em nada nela. Eu cheguei a ver pessoas. É mitomaníaco assim. Também, né? É maneiro, totalmente. Agora, Valdo, mas esse raciocínio partido também tem relação com a pessoa, ela tem lacunas, né? Tem lacunas. Ela dá saltos, ela não consegue. E outra coisa, ela não sabe juntar as pontas das ideias. Às vezes você começa a juntar para dar uma visão de conjunto para a pessoa. Ela acha até um absurdo aquilo. E depois que ela vê, como é que eu não tinha pensado numa coisa dessa? Mas é que ela acostumou com a ruptura da racionalidade do pensamento. Mas o que, que leva a uma condição dessa? Por que, que a pessoa tem um raciocínio partido? Quase sempre é vaidade e orgulho. A pessoa não quer mostrar que ela não sabe. Como? Para saber agora, ela precisa de muito mais esforço. Ela não quer saber disso. E ela, às vezes, deixou para trás uma opção de oportunidade que ela poderia saber. Então, aquilo, ela prefere se sustentar, que é a pior escolha, né? Sustentar a ilogicidade, é a pior. Sustentar a mentira, besteira, não é por aí. Agora, feliz ou infelizmente, ainda tem pessoas assim. Agora, tudo começa quando a pessoa é mais jovem e inexperiente. E ela chega na maturidade daquele jeito, não dá o braço para torcer, entendeu? Estou lendo o livro que o professor me indicou, Esquina de Pedra, do autor Wallace Rodrigues. Fui pesquisar a biografia do autor e algumas pessoas dizem que o Wallace era escritor a George Sand em uma existência passada e foi uma das maiores intelectuais que o Brasil já teve. O professor o conheceu pessoalmente. O que poderia nos dizer sobre ele? Sob o ponto de vista do Pablo Siqueira. Não, não é nada disso. Ele não foi a George Sand, não. Ele foi outra pessoa. Madame Stael. É? Stael. Madame Stael. Madame Stael. Ele foi Madame Stael. Agora, ele sabia disso. Eu tive muito contato com ele. O Chico também gostava muito dele. Você tem uma ideia, o Wallace, ele ganhou um concurso de teatro como o maior autor no meio de centenas de outros autores. E foi feita uma coisa muito séria, foi um dos maiores que foi feito no Brasil. Era lá naquela conservatória, que era uma cidade dedicada ao processo de arte, com muitos artistas e tal. E o cara que fez isso é uma das maiores cabeças em matéria de arte, de teatro. Ele ganhou o concurso em primeiro lugar. Agora, ele era capaz de fazer peças, não era só representar, ele era capaz de tudo, Wallace. Mas a cabeça dele, que era fora de série, é que ele era poliglota, dominava o francês muito bem, fez uma porção de traduções de tudo quanto é tipo, foi realmente um dos maiores intelectuais. O que prejudicou ele foi cocaína. Isso é que acabou com ele. Ele morreu mais cedo que a disso. E ele estava internado quando ele morreu. Agora, é uma perda fora de série. Eu gostava demais desse Wallace, lá fora de série.
A última vez que eu vi, ele foi um dos que chorou no meu ombro, lá no Rio, no meu consultório, lá em Copacabana. Eu disse, Valdo, eu quero mudar minha vida, não tem jeito. Eu falei com ele, olha, eu hoje tenho recurso, então eu estou com um dinheiro aqui por causa do meu consultório, essa coisa, apliquei na bolsa, eu posso sustentar você aqui, se você quiser, vem para cá, você vai arranjar um emprego correto, a gente vê você, eu passo energia para você, você vai melhorar. Eu disse, ah, mas não posso, o processo da família, isso e aquilo. Mas você pode me ajudar com o seu dinheiro. Eu vou acertar as coisas do Caimba Chuta, lá em Matão. Então ele foi para ver a Revista Internacional de Espiritismo, o jornal Clarim. E então comecei a mandar dinheiro para arranjar as máquinas, para sustentar aquilo tudo lá. E ele estava dirigindo isso junto com o Belvedere. Agora, lá pelas tantas, eles mandaram a carta para mim. Depois de alguns meses, não mande mais dinheiro para ele, porque ele está usando tudo em toque. Aí ele já estava internado, e a pouco ele morreu. Morreu o moço. Agora, fora de série. Ele sabia que ele era a madame de Stael. Eu falava que ele era a madame de Stalo. Stal. Entende? Stael. Agora, ele conhecia isso, sabia das coisas, lembrava dos processos. Ele tinha retrocognição do jeito que eu tinha. Algumas coisas coincidiam. Pela irresistível atração pelas terturas conscienciológicas, desde a primeira vez que tive a oportunidade, que vi, penso que tenho curso intermissivo, mas acho que me desviei dele desde o momento que me casei. Hoje sou viúva, tenho passado por problemas com os filhos e com um novo relacionamento. Eu não aceito os problemas dos meus filhos, me sinto completamente perdida. Tenho receio de entrar na minha linha. Tenho feito EV várias vezes ao dia, às vezes mais de 20. No entanto, de vez em quando, o bicho pega. Estou lendo Projeciologia, o que mais posso fazer? Insista no EV. Por aí você vai ter assistência. Tem gente que está te ajudando. Não tem nada não. Você vai superar isso aí. Fica firme. Existe para atrosfera em praias, clubes, escritórios, matadores, pontos de droga? Não existe para atrosfera. Isso, às vezes, é. Qual a influência da baratosfera em época de carnaval? Quando há tempestade, as consciências se abrigam nesses locais? E quanto as tempestades magnéticas, as consciências sentem? Olha, às vezes, tudo isso influi muito. Agora, esse negócio de tempestade é muito interessante, é o seguinte, tem consciência que às vezes vê que vai chover, ela entra dentro das casas e fica lá. Já tem medo da chuva. E sendo que a chuva não tem nada a ver com elas. Então, tem gente todo com todo tipo. E tem as consciências, que são as consciências, como eu chamo, energívoras. Que também, elas às vezes não têm nem má intenção, mas elas fazem mal por causa da energia que tem. Tenho 26 anos, sou intermissivista e já fiz alguns cursos do IPC aqui em Brasília. Tenho fobia social, e isso me impede, em muitos casos, de dar continuidade aos meus deveres acadêmicos. Já mudei de curso 4 vezes. Recentemente decidi ir para Foz e me consultar com um consciência terapeuta. Existe alguma recomendação adicional? Vou passar 5 dias em Foz ainda esse mês. Não. A consciência terapia, eles vão te dar uma indicação adequada. Olha bem o que eles vão fazer. Anote tudo. O celibato obrigatório não forçaria taras e perversões? O senhor seria favorável a recursos extremos como a castração química de pedófilos, estupradores, assassinos? Não. O caso todo é o seguinte. O celibato obrigatório é loucura da Igreja Católica. Eu falo isso faz mais de 50 anos, mais de meio século. O problema todo é o seguinte, enquanto tiver celibato, vão ter os homossexuais doidos na igreja e os pedófilos lá dentro, fora as outras perversões que tem. Que tem de tudo. Eu já vi isso desde o interior, que na minha terra os padres, como eles falavam, como é que eles falavam? Um negócio de bordar. Não, eles... plantavam e bordavam, à vontade, faziam o que bem entendia, não quer dizer. Como é que é? Pinta e bordava, pintava e bordavam à vontade. Na minha infância eles falavam muito nisso. Os padres eram de morte, os padres de Romaria, da Água Suja, que ainda tem lá a festa de Nossa Senhora da Abadia, de 1 a 15 de agosto, ainda tem até hoje. A tal catedral que nunca acabava, a igreja nunca acabava porque só tinha dinheiro. E eles permitiam o lenocínio, quer dizer, tinha a prostituição declarada.
toda a zona boêmia durante as festas. Então ali tinha de tudo, a gente via. Agora, eu acho, portanto, que o celibato realmente é uma fábrica de perpetuos. Por quê? A biologia humana não admite contra ela. Sexo, o instinto sexual, é igual sono, a fome e a sede. A pessoa tem que atender isso. Não adianta querer privar a condição da pessoa. Ela tem que seguir com isso. Então, na hora que quer fazer essa ilusão de sacramentar o processo de sexo, dá em cima da pessoa, ela fica intoxicada e fica alterada. Agora, o senhor é favorável a recursos extremos como a castração química? Não, eu sou contra isso. Sou contra todo tipo de castração. Eu sou favorável é um ensino, é educação, mostrar a realidade para a pessoa como é que é. Isso aí é o jeito. E outra coisa, é isolar quando o negócio já caminhou muito, isolar a pessoa, fazer isolamento. Isso às vezes é importante. Então, é uma prisão assistida, ou um hospital especializado, e que coloca a pessoa lá dentro. Melex é pior que melim? Pode explicar melhor? Sim, pelo seguinte, a melim é da terra, é da vida humana. Agora, a melex, ela fica sofrendo aquilo, e às vezes, na baratosfera, a pessoa tem uma ideia de que aquilo é eterno, é para sempre. Por isso que o inferno não presta. Isso é a melex. O melexário é muito pior do que a melim, porque lá no melexário, as pessoas só têm melex. Agora, aqui não. A melim tem, a pessoa almoça, ela dorme, ela convive com os outros, dá a situação muito pior. O corpo físico, soma, é um grande depurador ou filtro de energias deletérias da baratosfera? Depende, né? Depende da pessoa, né? Por exemplo, se for do Hércules, se ele aparecer por aqui com essa energia, deve ser, né? Ao dessomar, estaria mais exposta a essas energias degradantes? Depende de você. Se você está mais exposto a essas energias degradantes como pessoa hoje, quando você dessomar, você vai continuar sendo o que você é. Você tem medo dessas coisas? Você vai ter medo lá. Você já superou essas coisas? Você vai superar lá. Depende de você. Desde já agradeço por tudo e estou com muita saudade de vocês, sem fazer média. Um grande abraço. É uma pessoa que esteve aqui com a gente. Professor, sim. Aqui, ó, B. Professor, o que é teleportação extra-humana? Teleportação é quando a pessoa está num lugar e ela dali, quando ela vê, ela se... Não, sei o que, dizendo, extra-humana nessa situação. Hein? A teleportação eu sei o que, agora extra-humana, esse complemento. É o processo que eles contam, por exemplo, o cara estava andando com o carro, aqui no estado do Paraná. Quando ele viu, deu aquela coisa qualquer nele, quando ele viu, ele estava no estado de São Paulo. Sim. Isso é teleportação. Sim, mas aí a extra-humana... Quase que se conta sobre isso. A extra-humana... Eu acho que tudo isso é possível, mas agora exige uma energia violenta, uma condição muito difícil. Acho que é um dos fatos mais, o fenômeno mais raros que existe. Agora, a extra-humana é quando tem conotações mesmo desse tipo, mais séria, que mexa com gente, ou aí entra o processo de ufologia, esses problemas todos, depende de tudo. Cada caso tem que ser estudado e ver o que é real nisso. É muita ilusão também que tem. Por exemplo, nesses casos, a pessoa nunca pode estar sob efeito de qualquer tóxico. Muitos casos desses, a pessoa está sob efeito de tóxico. Com tóxico, tudo pode acontecer, porque é onirismo, é um pesadelo. Há muita invenção, muita imaginação, muita fantasia. Se vê a realidade, nua e crua. Agora, a teleportação, ela se dá, às vezes, é menos rara, em certos casos, de objetos pequenos. Por exemplo, um livro que aparece do nada. Uma flor, um buquê que apareceu do nada. Essas coisas acontecem. Agora, quando acontece... Eu já tive um livro que apareceu do nada. E outra coisa, tudo encaminhado. E eles já falaram que aquilo havia. Eu procuro um livro durante muitos anos. Nunca tinha visto o livro.
Daí na vida assistente, um dia, eu estou lá, depois de muitos anos, estou lá no meu escritório, que era na Visconde Pirajá, que era, quando vem aquela ideia. Aquele livro está lá no anexo. O anexo era uma sala comercial que eu tinha para guardar o livro, que não era comercial, mas para guardar minha biblioteca, no edifício do lado, na mesma Visconde Pirajá. Aí eu falei, gente, eu estou vendo uma mensagem aqui, esse negócio é sério, eu vou lá para ver. Agora, cheguei lá, estava lá o livro destacado, na, assim, uns 10 centímetros fora da fieira dos outros livros. Eu fui olhar e está o livro. Você já viu, né? Eu só não desmaiei porque eu sou um cara fortão. Eu nunca desmaiei assim também. Mas agora eu fiquei besta a hora que eu vi que era o livro. Do jeito que eles me contaram, que era o livro era aquele mesmo. Agora, aí depois vem a minha pergunta cretina, porque eu indago tudo, né? Escuta só, de onde saiu esse livro? Não foi roubado, não, né? Mas eu fui olhar, a energia era positiva, não tinha nada. Então, como é que você explica isso? Isso é teleportação. Agora me diga uma coisa. A teleportação, ela tem uma série de fatores sérios em matéria de energia. De onipensante. É preciso de ver isso. Agora, por exemplo, lá no meu anexo, eu tinha muita energia concentrada, tipo aqui o laboratório. Eu tinha trabalhado muito lá, durante muito tempo. E todos os livros de alto nível eu tinha colocado lá dentro. A sala foi feita para isso. Pra vocês terem uma ideia, eu montei lá e coloquei uns móveis de pessoas que vieram de São Paulo para fazer os móveis especiais, fora a fora, para ocupar o espaço o mais possível, para colocar livro, revista, jornal, todo o meu material, né, da minha biblioteca. Então o ambiente foi todo estudado, tinha ar-condicionado, andar alto. Foi lá que nós fizemos aquele filme. Ali, aquele negócio que está lá, com aquele monte de revista, ali é a entrada lá da sala. Logo bem perto. Professor, as duas situações, por exemplo, de um objeto e de uma pessoa. Do objeto, o que é que provoca? E da pessoa, como é? É a própria pessoa ou pode ser por uma terceira pessoa? Não é bem pessoa, vamos entender a situação. Na questão de uma teleportação, pode ser um objeto. E esse objeto, como aconteceu comigo lá, um livro apareceu fora, no outro edifício. E eles me deram a mensagem aqui em casa. Aí, vem as perguntas. Por que é que não apareceu no meu escritório comigo? Por que é que não apareceu na minha biblioteca, no andar de baixo, lá onde eu estava morando? Eu tinha um duplex, são dois andares. Hein? Não. Ninguém falou nada e eu também depois não perguntei mais nada. Eu só fui olhar o livro. O livro me deu uma série de indicações, ficou por isso. Outra coisa. Eu esperava que o livro fosse desaparecer, porque às vezes um objeto teleportado desaparece. Não, ele está lá no meio dos outros. Tá, eu não falo nada, o que é, porque nunca me explicaram muito. Sei lá se vai enrolar o povo. Ele está lá no meio daqueles milhares que eu trouxe. Agora, junto com ele, só naquela ocasião, eu trouxe mais de 30 mil obras. Né? Então, isso é preciso ver. Então, quer dizer, a causa aí é meia obscura, né? E no caso da pessoa, né? Isso é provocado. Não, uma casa obscura, mas ótima. Né? Eu sabia que era um aparador que tinha fita assim para me ajudar. Sim, sim, sim. Não há dúvida. Agora, por exemplo, de uma pessoa, a questão do parapsiquismo dela que favorece a isso, ou seria por aparador? Não, eu parapsiquismo com as minhas energias que predispuseram a situação. Uhum. E o meu trabalho com as energias gravitantes positivas do anexo. Sim. Eu sei disso. Isso aí não tem dúvida. Mas vamos supor assim, uma pessoa, né, que ela não mexe com a energia, assim, ostensivamente, nem nada, uma pessoa leiga. Né? Porque houve um caso desse lá num curso em Natal, um cara que foi assistir uma palestra, e ele, depois da palestra, ele comentou isso aí, que aconteceu uma parateleportação com ele, ele era vendedor, né, no estado de São Paulo. Tem que ver se a coisa é autêntica, se o fato é autêntico. Isso tem que ser estudado bem com calma. A primeira coisa que eu coloco nisso, eu indago sobre a veracidade, a autenticidade do assunto. Esse aí é um fenômeno muito raro, complexo, difícil, sofisticadíssimo.
É muito sério, porque envolve muita energia. É, o relato dele foi bem interessante, né? Ele não mexia com energia nem nada. Ele estava dentro, ele foi comprar um pão, ele foi para São Paulo. Ele e a esposa, a primeira vez que a esposa foi a São Paulo com ele, também, que ele levou para conhecer. Ele desceu lá da pousada, ficou na pousada, atravessou a rua para comprar um pão. Ele entrou, comprou o pão. Quando ele sai da padaria, ele está numa rua que não era lá no estado de São Paulo nem nada. E ele, de sandália japonesa... Estudar, se ele não teve uma ausência. Tu tem que ver a pessoa. Eu teria que estudar, eu só admito isso aí, se eu for estudar os precedentes, a vida precedente da pessoa. Tem que ver o que aconteceu com ela antes. Aí eu vou entrar com toda a medicina que eu conheço para fazer a semiologia, a anamnese da pessoa com calma. Ver o que, que tem. Ela não pode ter nada atrapalhado e tem que ser tudo positivo, porque senão eu não admito. Porque a pessoa é capaz de dormir em pé, andando. Mas o dele, por causa dele, foi para outro, viu? Tudo isso eu já vi. Não, eu sei. Agora o relato dele é o seguinte: não foi no Brasil, ele está nos Estados Unidos, criou um problema diplomático seríssimo, ele não tinha documento, não tinha nada, ligou para a esposa do Brasil. Tem que ver a relação dele com o local, aí a forma, o pensamento, que isso aí às vezes pode mudar tudo. Tudo muda. O livro que apareceu era de que assunto? Sobre os assuntos meus, né? De energia. Projeção, não, sim, energia, é para o seguir, tá. Tudo isso é novo, para o final, estava atrás, né? Que não tinha. Não, tá, para o final. É livro que não saiu muitas edições, é pouco. Mas eu mesmo falando assim, vai ser muito difícil a pessoa localizar e saber o que é. Eu queria entender na questão do Hércules, a potência energética dele, então é anímica, é dele, não tem nada a ver com a central extrafísica ou uma facilidade maior de central? Não, ele não tem nada a ver, não. Eu percebi isso aí, o processo é dele. Ele aprendeu a manusear mais a energia imanente de uma maneira mais positiva. Agora, ele não chega com a energia a dar uma euforia, ele ultrapassa a euforia. Ele te dá uma predisposição que você não tem. Entende? É como se você tivesse tomado um potencializador maior que esses energéticos que eles dão por aí. Não é o papai. É uma coisa assim. Agora, isso nele é fácil. Entende? É natural. Ele chegou num nível que, no normal, ele é assim. Então a gente podia pensar que, no caso dele, ele dispensaria a central. Se ele aparecer aqui e começar a mexer com vocês, todo mundo vai sair aqui. Ele é, né? Então, por exemplo, minha dúvida é assim, haveria algum tipo de trabalho, alguma coisa que ele teria que pegar um recurso da central ou ele já ultrapassou isso tudo? Não, ele não tem nada a ver com isso, só ele. Ultrapassou. Ele é energético, naturalmente energético. Ele é uma central. Assim. Agora eu te pergunto, será que todo mundo que chega mais ou menos nessa questão do teleguiado é um nível fica que nisso? Quer dizer, a central é para um nível abaixo. É uma coisa para se estudar. Eu só anotei as minhas coisas, isso aí. Conservar a ideia, porque eu não sei o que pode ser, mas pode ser isso, né? Vamos examinar. Será que todos eles são assim? Agora, ele me deu mais a ideia de ser um teleguiado autocrítico. Alô? De alto nível. Professor, aqui no OA, essa questão do domínio energético, da potência energética, da Consciex, ela não está relacionada diretamente com a questão da ortopensianidade? Ou não? Uma Consciex que não tem uma qualificação. Agora, mas aí não é só isso, não é só a pensanidade, não. É o micro-universo consciencial, a holobiografia da pessoa, o que, que ela faz hoje, qual que é a condição dela como mini-peça dentro do Max-mecanismo. Isso tudo a gente tem que ver como é que é o caso. No caso dele aí, é óbvio que isso aí funciona. Entende? Agora, ele é uma pessoa interessante pelo seguinte, isso aí determina a pessoa dele. Qualquer pessoa que entenda um pouco de energia, se for ter contato com ele, vai ver isso, que é uma característica, vamos dizer, um perfil
um aspecto do perfil dele hoje. É isso que eu estou chamando a atenção. O que me chamou a atenção foi isso. Não é todo mundo que chega aqui assim. Por exemplo, o vendedor vem, ele mexe com uma opção de coisa. Ele deve ter isso e mais alguma coisa. Mas isso não chama atenção nele. Entende? É igualzinho uma pessoa que chegou, vamos dizer, com bigode diferente, né? Igual a minha gatinha que tem bigode do Salvador dali para cima. Chama atenção, porque já é uma característica dela. Hein? É o quê? Ele não, né? Ele é bem ferrado. Professor, mas é possível ter um domínio energético sem ter a intencionalidade correta? Não, não é possível. Ele vai ter o domínio energético até um certo ponto na cara ali. Ele jamais vai ter essa força dele. Senão, o mundo já estava subvertido, já tinha liquidado com tudo há muito tempo. Tem um limite, um processo anticosmoético. Por isso que eu falo, uma pessoa que é cosmoética, ela domina qualquer assediador, seja ele quem for, que ele é anticosmoético. Quem tem cosmoética tem a força. Independente das força, energias. Aquele negócio da força, entende? Independente das energias, ou a cosmoética em si é que não, deixa que ela consegue é mais forte energeticamente. Não é só energia, é a confiança da pessoa, é a vontade, a intenção e o olho pensante que se cria. Isso tudo a gente tem que levar em consideração. Vê se tem lógica para você o que eu estou falando. Agora, a energia, ela é séria, ela está embasando tudo que a gente faz. Mas só ela também não funciona. Tem que ter a vontade, que é a maior força da consciência, a intenção pura, o processo da cosmoética, o problema do objetivo. Qual é o objetivo que a pessoa está alcançando? Qual o interesse dela? Qual a intenção? Você queria falar? Valdo, a politicologia, aqui, esse terceiro aqui, epicopocracia, é de épico aqui? Porque tem um pô aqui, eu não sei se, tenho certeza se é uma outra coisa aqui. A epicopocracia. É epicopocracia ou... Hein? Existe. Fala seu... com ele, o que é? É que eu procurei epicopô, mas não achei. Mas é de épico aí? Existe dessas coisas aí. Deixa que ela vai ver. No dicionário eu já procurei. Agora, esse processo de cracia tem um monte delas que ainda quer trazer aqui. Mas se existiu o pô, eu queria saber o que é. É. Você achou alguma coisa? No WAIS não existe. E a internet está fora do ar também. Tá. Ela depois olha lá e te ajuda. E os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 54 assinaturas no livro Antipresença, 23 perguntas presenciais, 34 perguntas respondidas online, 35 votos presenciais, 9 votos online e hoje tivemos 242 acessos simultâneos. Hoje vão ser 3 recados, essa noite cultural, Cátia, estudos avançados do doutorado e Jussara, primeiro balanço interassistencial da CICES. Pessoal, boa tarde a todos. Nós gostaríamos de mais uma vez renovar o convite para a grande noite cultural da Cognópolis Foz, que vai ser realizada agora nesse sábado. A partir das 18h30 é a recepção, a partir das 19h começa o evento. E ele é em comemoração à entrega da Vila Consciência Asa Norte e também de apresentação do projeto Megacentro Cultural Loteca para a comunidade. É uma noite também de lazer, de confraternização. Nós vamos ter um show humorístico nacional com o humorista Geraldo Magela, seguido de jantar e também baile com música ao vivo. Nós estamos hoje atingindo a marca de 155 inscritos e a contratação com o hotel foi de 150. Então agora nós temos que negociar com o hotel para ver se a gente consegue aumentar. Mas uma vez fixado esse número, a gente não vai poder ficar mexendo. Então nós gostaríamos de pedir demais para as pessoas que ainda têm interesse em participar do evento,
que façam com a máxima urgência e também solicitar as pessoas que dispõem de blocos para que já entrem em contato com a gente para devolver, porque a gente precisa finalizar essa venda de ingressos. Quem quiser adquirir ingresso pode entrar em contato com a gente, que é no 99641111. Na parte da tarde a gente está na IEC. Muito obrigado. Boa tarde a todos. A Unescom gostaria de convidar as pessoas interessadas nos estudos avançados do doutorado. Então, esse é um novo núcleo dentro da Unescom e que se propõe a estudar, a fazer pesquisas relativas ao doutorado. Então, numa primeira rodada, nós vamos estudar essa obra daqui para textos editoriais do autor Gerard Genet, que foi indicada pelo professor Valdo. Segundo as palavras do professor Valdo, o autor é uma das maiores erudições em matéria de literatura. É internacional, fora de série. O livro é denso, complexo, erudito, sério. O autor não tem preguiça. É do estilo do professor. Ele estuda o livro, desde a capa, contracapa, as orelhas, a folha de rosto, o epílogo, o texto. Quem quiser estudar bibliologia mais profundamente, precisa ler esse texto, esse livro. Então, os encontros vão ser às terças-feiras, de 15 às 17 horas, na Unescom. O pré-requisito é que a pessoa compre o livro. Onde que a pessoa compra o livro? No www.livrariatravessa.com.br. De todos os locais que eu pesquisei, foi o único lugar que eu encontrei esse livro daqui. O livro custa R$ 65,00, mas as taxas de frete ficam em torno de 70 e poucos. E essa atividade da Unescom, ela vai ter apenas uma taxa de adesão única de R$ 30,00. E a metodologia de como a gente vai estudar esse livro vai ser discutida com os interessados no dia 11 de maio. Tá certo? Mas quem aparecer no dia 11 de maio já tem que aparecer com o livro na mão. Porque dependendo do número de pessoas e tudo mais, a gente vai seguir por um caminho ou por outro. Tá? Os interessados podem procurar os autores da Unescom. Obrigada. Boa tarde, pessoal. A Unicim e a PECS convidam para o primeiro BIC, Balanço Interassistencial Consciocentrológico. Ele ocorrerá no Discernimento, no dia 17 de abril, sábado agora, das 8 às 17 horas. O BIC é uma amostra pública dos resultados das ICs. Em tese, é o balanço das ICs. Ele dá a visão de conjunto da panorâmica da CCCI ao modo de um balanço social do terceiro setor ou de um relatório anual de gestão empresarial. As suas pontuações evidenciam a síntese do esforço individual e grupal do corpo de voluntariado em geral, superando as próprias expectativas. Aborda variáveis como número de cursos, especialidades, eventos, finanças, gestores, patrimônio, pesquisas, projetos, publicações e voluntários. Participar é exercitar a democracia pura, é um direito e um dever. O direito de saber e ver os resultados dos esforços de todos e o dever de olhar e acompanhar como está sendo gerida a Proexis Grupal. O evento é gratuito e aberto a todos. Contamos com vocês. O verbete eleito para amanhã foi autoidentificação serexiológica e especialidade serexologia. Obrigada e boa tarde a todos.